Bom dia a todos os guerreiros e guerreiras que acordaram cedo para ver as primeiras palestras do FISL. Parabéns para vocês. Bom dia. Bom, meu nome é Luiz Carlos Peters Mota e hoje, junto com o Gesiel, a gente vai contar para vocês um pouquinho da nossa história com o software livre e com a produção musical. Eu uso Linux mais ou menos desde 2002, né? Acho que muitos de vocês aqui, não, vocês já eram nascidos, mas bem pequenininhos. E desde então a gente trabalha sempre com Linux e infraestrutura, e eu sou usuário da distribuição Fedora no desktop. Só para contar como é que a gente chegou até aqui, né? Nós somos macaco velho de banda desde os anos 90 e futuramente profissionais de TI, né? Então, o que que aconteceu? A gente era guri nos anos 90, tinha banda, tocava em tudo que era lugar. Aí a vida adulta foi nos chamando, o tempo foi faltando, a gente não pode mais tocar, não pode mais ensaiar. O que que nós vamos fazer? Vamos gravar em casa, vamos se encontrar, vamos gravar à distância, vamos ver que resultado vai dar. Mas como é que a gente vai fazer isso usando Linux, que a gente é usuário Linux, né? Então a gente vai contar para vocês ao longo dos anos o que que a gente aprendeu, o que que a gente pode repassar aqui em termos disso aí, produção musical. Beleza, antes da gente entrar na questão técnica propriamente dita, eu queria fazer uma pequena pesquisa aqui. Quem toca um instrumento aqui? Pô. Pois é, eu tenho uma guitarra, né? Eu sempre digo por que eu tenho uma guitarra, porque existem pessoas no mundo como Joe Satriani, Steve Vai, Yngwie Malmsteen, Eric Clapton, que esses aí tocam. Então eu tenho uma guitarra e tento tocar ela mais ou menos uns 30 anos. Estou conseguindo, com muita força. Força de vontade. Então a gente, né, Gesiel, a gente está com o público. Gesiel é baterista, ele toca, ele é bom, né? Ele de pena toca comigo, né? Bem de pena, assim. E então a gente tem, digamos assim, a gente tem um público que a gente tem um bom campo aí de semear essa ideia do software livre. Quem usa software livre para gravar? Cri, cri. Alguma coisa vão aprender hoje aqui. Ah, não, hoje todos vocês vão começar a usar, a partir de hoje, todos vocês vão começar a usar software livre para gravar. Bom, então, uma pequena contextualização teórica, porque apesar de eu ser profissional de informática há bastante tempo também, eu, para entender essa fenomenologia toda da revolução que a TI fez no comportamento das pessoas, eu me graduei recentemente em sociologia, então eu fiquei com a parte teórica, a introdução da parte teórica, da contextualização, e o Gesiel vai começar a contextualizar a parte técnica. Depois de um tempo, nós vamos fazer um ping-pong e a gente conta com as perguntas de vocês, pode ser na hora, ou também tem a plataforma para vocês fazerem perguntas, se vocês, por favor, usem essa plataforma para que a gente possa trocar alguma experiência, certo? Então vamos lá. O tema do FISL é a internet das coisas, né? Nesse sentido, também a internet das coisas entrou nos instrumentos musicais, né? Se não me engano, alguns 2, 3 anos atrás, a empresa Gibson lançou uma guitarra que se afinava sozinha, uma guitarra robótica, acho que inclusive o nome era Gibson Robô, né? A gente ainda tem, remanescente dos anos 80, guitarras totalmente eletrônicas, que em vez de corda tem fibra ótica, né? Para quem é guitarrista, não sei como é que os caras dão um bend ali, uma puxada. Nunca peguei isso aí, mas quando eu era próximo da idade do Gesiel, lá nos anos 80, eu me lembro de ver guitarras sintetizadas da Roland e outras totalmente com fibra ótica. Então a gente tem essa coisa da internet das coisas afetando também a questão dos instrumentos musicais e da produção musical, como a gente vai ver. Bom, basicamente, nós que tocamos, ou pensamos que tocamos, no meu caso, né, nós somos produtores musicais, desde o nível bem básico até o nível mais avançado. Então, o produtor musical é aquele cara que é convidado, ou se voluntaria, ou até mesmo faz isso com o seu próprio trabalho, para dar alguma forma um pouco melhor ao trabalho musical daquele artista ou do seu próprio artista. Então, a definição da Wikipédia, né, ele basicamente traz para o produtor musical o controle da questão da música, né? Então tem termos aí como gravação, masterização, supervisão no processo, etc, etc, etc. Produção musical, a primeira coisa que vem na cabeça para mim é George Martin, né? O produtor dos Beatles, pai de todos nós metidinhos a roqueiros. Um vínculo que a gente fez também em relação a essa produção foi a questão com que vocês já estão
acostumados, já escutaram falar bem, do movimento maker, o movimento fazer. E é muito interessante que a internet, e talvez agora a internet das coisas, ou mesmo a internet antes, ela produziu uma revolução muito grande na produção musical. Eu e o Gesiel somos do tempo de gravar fita demo em cassete e levar na Ipanema, e a Ipanema tocar a fita cassete. E a qualidade era, comparado com os dias de hoje, sofrível. Então, aconteceu e está acontecendo uma revolução de que hoje em dia, com equipamento classificado como doméstico, ou seja, não direcionado para exatamente uma produção, não é uma workstation de áudio, uma workstation gráfica, enfim, tu consegue obter qualidades de som muito boas, muito boa relacionada com o hardware que tu tá utilizando. E para mim é uma grande revolução, porque a gente viu essa coisa modificar. Quer dizer, quando eu comecei a tentar tocar, né, a gente tinha um sonho que era gravar na ISAEC, que é onde os replicantes gravaram, por exemplo, né? Eu olhava para os replicantes porque eu tocava igual a eles na época. E ainda toco. Então, a gente, não, vamos gravar no estúdio, vamos fazer contrato com uma grande gravadora, vamos ficar ricos, e, enfim, hoje em dia não. Hoje em dia tu pode produzir em casa, hoje em dia tu pode utilizar o YouTube, SoundCloud e outras redes sociais de música, e tu fica rico sem precisar das gravadoras. Algum tempo atrás eu escutei que um artista sertanejo estava comemorando a venda de 150 mil CDs. Pá, como assim o sertanejo vende só 150 mil CDs? 150 mil mídias físicas, né? Tem iTunes, tem outras coisas. Então, hoje em dia, a gente está comprando música fragmentada. E aí o movimento maker, porque eu sou um jovem há mais tempo, eu fiz, e o movimento maker cita a frase faça você mesmo, do it yourself, tem muita relação com o que eu presenciei quando jovem com o movimento punk. Então parece que essas coisas estão voltando agora de um outro jeito. E eu descobri que quando eu era adolescente, né, e todo adolescente, todo nerd é sempre adolescente, sempre será e sempre nerd, eu era um maker, porque eu era daqueles gurizinhos que ficava fuçando em eletrônica, montando circuitos, etc, etc, etc. Então parece que todas essas coisas estão voltando de novo agora, muito relacionado com a internet das coisas, para ser bem redundante. Então esse slide ele faz essa ponte entre o passado e o futuro e com as coisas que a gente vai ver daqui a pouco. Né? Que é, digamos assim, se tu toca, se tu pensa que toca, se tu está afim de produzir uma música, gravar uma música de qualidade, hoje em dia tu pode fazer sem prescindir, por exemplo, dessas ferramentas. Então, na nossa linha do tempo, valorizando o software livre, isso é como a gente fazia antes. A gente utilizava o Pro Tools, e o Pro Tools é bom, óbvio, né? Imagina. A gente utilizava o Easy Drummer, que é para sintetizar a bateria, ou fazer linhas de bateria, o Easy Drummer, Fruit Loops, né? Entre outros aí. E a gente utilizava o Guitar Rig, no caso dos guitarristas e baixistas, para fazer uma interface de efeitos com o computador. Como aqui todo mundo toca, e das últimas vezes a gente explicava, não vou explicar o que é pedal, né? Aquelas coisas que a gente adora comprar, que para quem é casado a mulher sempre reclama, né? A gente vem com aquelas coisinhas desse tamanho. Ah, quanto tu pagou isso? R$700. Mas tu tá louco. Não, mas é o Tube Screamer. É a versão... Né? Ninguém entende a gente, né? Mas tudo bem. Então eu não vou precisar explicar o que é pedalzinho. Bacana. Bom... Como símbolo disso, um amigo nosso fez uma brincadeira na nossa timeline sobre a produção musical. Ele disse, vocês vão dar palestra sobre produção musical software livre? Vão ensinar a craquear o Pro Tools? Então, basicamente, foi esse cenário que eu e o Gesiel encontramos quando a gente decidiu a trabalhar ou gravar em casa. A gente tinha Windows, a gente usava o Windows, e a gente usava programas piratas craqueados. Por quê? Porque, historicamente, naquele momento, quantos anos atrás? Uns 10 anos. 10 anos atrás, a gente tinha já software livre, porém, com as ferramentas muito incipientes. Esse cenário, graças a Deus, mudou. Em 2013, nós, a nossa banda alternativa, a 10K PNR, que faz
um misto assim de som pesado com som experimental, é uma banda karmática, né? Porque a gente é muito pesado para os leves e muito leve para os pesados, né? Do tipo, a gente mistura death metal com jazz, é difícil das pessoas entenderem. Às vezes a gente também não entende muito aquilo ali, mas enfim, a gente faz de conta que entende. Nós tocamos aqui, né? Nós estávamos competindo naquela vez com a bobina de Tesla, e a gente ganhou da bobina de Tesla, porque a gente gosta de um sonzinho bem alto, né? E naquela ocasião, no mesmo espaço que tocamos, no sábado, um rapaz se apresentou com o seu CD totalmente produzido em software livre. Totalmente produzido em software livre. É isso que a gente vai mostrar para vocês. Então, se a gente juntar tudo, a gente tem Internet das Coisas, produção musical, Universo Maker, o que chega na nossa questão agora de produção de produção musical utilizando o software livre. Então, o que a gente precisa para ser produtor musical livre? Eu só vou comentar o próximo slide e depois eu passo a palavra para o Gesiel. A gente precisa primeiro de pessoas para tocar, né? Então aí a gente precisa de pessoas que toquem ou pensam que toquem. E daqui para frente a gente vai ver quais são as ferramentas de software livre que a gente pode utilizar para produzir musicalmente. Então, aqui uma pequena analogia, na verdade um esquema de como funcionava um estúdio até ali os anos 90, início dos 2000, que eram instrumentos musicais ligados numa mesa de som, que passava para um gravador de rolo, e saiu o resultado nos monitores de som, as caixas de som, né? Como é que funcionaria isso usando software livre? Nós temos ali ainda, graças a Deus, instrumentos musicais, que são ligados agora talvez numa placa de som, num sistema livre. Ele manda para o sistema de som jack, que eu já vou falar um pouquinho sobre ele. E o jack repassa para ou entra ali plugins de efeitos, que é a figura 4 ali, e o resultado sai num programa que é uma DAW, que eu também já vou falar sobre isso. Então é apenas o que era instrumento musical permaneceu, né? O resto tudo foi sendo substituído. Então, o que a gente tem como uma base para operar em cima disso aí? Nós temos a distro chamada Ubuntu Studio. Na realidade, qual é o objetivo dessa palestra? O objetivo dessa palestra é assim, eu quero sair daqui hoje e começar a gravar em casa, né? A gente sabe que tem uma coleção excelente de distribuições Linux, eu sou o usuário do Fedora, mas o que acontece com o Ubuntu Studio? Ele tem tudo ali na hora para tu começar a utilizar. Ah, mas eu uso Fedora, eu uso Arc, eu uso qualquer outro, né? Bom, todos aqueles derivados do mundo Debian, tu pode ter o repositório do Ubuntu e ter os pacotes dos programas que tu vai utilizar. As outras distribuições, como Fedora, por exemplo, tu precisa baixar os pacotes individualmente, né? Quem é do mundo do Fedora, vai lá, dá um DNF search, busca lá os programas que a gente vai mostrar aqui, beleza, vai funcionar igual. Eu só não vi ainda a questão do kernel de baixa latência, mas como eu estava falando antes, eu não vi diferença prática tendo uma máquina com i3 e 5, o processador equivalente, com mais de 4 GB de RAM, fazer muita diferença na prática do kernel de baixa latência. Então, o que a gente vai mostrar aqui, digamos, é uma receita de bolo. Eu quero sair daqui e começar a produzir. Ah, começa pelo Ubuntu Studio, que é o mais rápido. E o Ubuntu Studio ele vem com uma suite pronta já para começar a trabalhar. Não precisa compilar kernel de baixa latência, não precisa ficar buscando programas, porque ele já tem tudo ali. Tudo que é básico para começar pode ser feito a partir do Ubuntu Studio. Então, o que é importante nele ali? O kernel de baixa latência. Né? O que ele faz? É um kernel que ele vai pegar o som, ele vai captar o som mais rápido e vai te devolver o som mais rápido. Quando tu pega uma guitarra, dando um exemplo, tu toca a corda e no mesmo instante ele já te dá o resultado, é a latência baixa. Né? Muitos de vocês já devem ter visto ou tentado gravar no momento que toca a guitarra, ele dá aquele atraso de milissegundos, que não é, isso aí não é legal. E o kernel de baixa latência ele possibilita isso aí. Ele trabalha melhor com a captação e com o output de som. O sistema jack é um sistema inteligente que o software livre possui. Como é que ele funciona? Ele
Está acabando a minha voz. Como é que ele funciona? Ele pega, ele funciona linkando o que, que tu precisa pegar naquele momento, seja o som de uma guitarra, e jogar o som de uma guitarra para um software de gravação. Ele vai trabalhar só em cima disso aí, e o que está fora dessa operação ele ignora, possibilitando um desempenho melhor. Por exemplo, tu está com o Firefox aberto, está tocando um vídeo no YouTube, e o Jack está tentando gravar a tua guitarra. Ele vai funcionar só em cima da tua guitarra, ele não vai perder tempo trabalhando com o Firefox, que não é importante naquele momento. Só para acrescentar, o Jack ele trabalha com uma metáfora, eu não sei se vocês estão, já devem ter visto em estúdios profissionais, uma coisa que é o mesmo nome do que a gente usa em redes, que é o patch panel. Então, em estúdios profissionais, principalmente em estúdios mais antigos, que ainda são mantidos principalmente lá fora por uma questão de purismo na gravação, o cara tem o operador, o produtor musical, o operador da mesa, ele tem dois racks de conectores P10, né, aquele conector que a gente usa na guitarra. Então ele vai conectando o painel de entrada com o de saída e vice-versa. Então o Jack utilizou essa metáfora, como vocês podem ver, o que a gente se atrapalha um pouco no início, né, onde tem ali conexões de entrada e saída. Então é legal tu trabalhar no mundo do software livre, porque no mundo do software livre tu vai ter várias pessoas. E é muito interessante como no mundo do software livre tem bastante músicos, né? Acho que não por acaso músicos de rock pesado, não sei, né? Mas toda essa filosofia da gravação em software livre e os aplicativos que a gente vê ali são muito derivados do mundo real. Ou seja, o Jack basicamente usa a metáfora do patch panel, do estúdio de gravação. Aquela figurinha que vocês estão vendo bem abaixo ali, são aquele monte de risquinhos coloridos, são cabos virtuais. Então, se o software de guitarra vai precisar gravar, tu vai ligar cada retângulo daqueles ali é um programa. Então, tu vai ligar o retângulo da guitarra dentro do software de gravação. Aí o Jack vai atuar em cima daquilo ali. É um sistema bem inteligente e que ele possui ele vai te possibilitar um desempenho melhor, né? Tu não vai precisar comprar uma placa de som muito cara. Ele vai funcionar com o equipamento que tu tem. Inclusive, vou mostrar para vocês aqui um equipamento bem eficiente e barato, que é um Guitar Link. Esse aqui foi comprado numa loja da China, né? Então, tu pluga a tua guitarra aqui, liga no USB do teu computador. Ele é uma plaquinha de som, né? Então, o que vai acontecer? Ele vai processar o som aqui dentro e vai mandar para o teu computador. O teu computador vai ter um desempenho melhor, porque muita coisa é processada antes aqui, né? Só para reforçar as vantagens do software livre... O Gesiel mostrou a Xing Ling. Essa aqui é de verdade. Bom, tanto a Xing Ling quanto a de verdade, elas vêm com software, né? Do driver, baseado em Windows, obviamente. No Linux não tem isso. Tu coloca essa interface e ele reconhece na hora. Quando vocês forem fazer o direcionamento ali, buscar quem é o dispositivo de gravação, dispositivo de reprodução, está ali ele com uma entrada USB prontinho. Ou seja, é um hardware que reconhece na hora para o Linux. E... da minha experiência em todas as distribuições. Então, vou começar aí pelo software de gravação. No Linux, no mundo do software livre, nós temos os dois principais. É o Keytractor e o Ardor, né? Os dois são ótimos, né? Eu prefiro... Minha preferência pessoal é o Keytractor, porque ele trabalha melhor com MIDI. Mas, como tudo no mundo do software livre, no mês que vem o Ardor já pode ter o suporte melhor a MIDI, né? Tudo muda muito rápido. Então, ele é um programa multipista, né? Então, vocês podem ver ali, tem cada barrinha colorida daquelas é uma captação de gravação. Aí, a partir dele, pode ser feito tudo. Seria o Pro Tools do software livre, né? Vocês podem editar, pode aplicar efeito a partir dali. É como se fosse a mesa de som e a mesa de edição no virtual. Então, só para revisar a receita do bolo, o que você precisa? Você precisa de uma interface de áudio, né? E você precisa da tal da DAW, Digital Audio Workstation, né? Ou o programinha que grava, né? O Ardor, não sei se vocês conseguem ver ali no slide, mas ele tem a precisão de frames, né? O que é muito interessante quando tu está lidando com esses seres aqui chamados bateristas. E só para contar um caos, a gente estava gravando uma faixa, né? O Gesiel me mandou as bases da bateria e tal, não sei o quê, e aí... punk rocker como eu, né? Ele diz, não, tu errou um tempo. Eu falei, mas Gisiel, eu não escuto o tempo que eu errei, tu me diz, não, eu vou te mostrar. Ele fez uma conexão remota no meu computador. Cara, eu juro pra vocês, ele tirou algo de 1 milímetro da tela. Ele disse assim, agora está certo.
E aí eu continuei não entendendo onde eu errei. Mas o Ardor permite essa coisa. Né? Eu só não sei se o Ardor faz aquelas coisas de autotune. Né? Ele faz, mas a partir de plugins que tu vai instalar nele. Né? Então até o Ardor pode dar essa coisa de facilitar esses cantores meteóricos que estão vindo por aí. O que funciona então para guitarra e baixo? Né? Nós temos aí o Haka Hack e o Guitarrix. Ambos são pedaleiras virtuais, né? Então ali tem, para quem conhece os programas proprietários para usar no sistema das janelinhas, aí esses dois fazem a mesma coisa, eles têm presets já prontos de guitarra, de baixo, efeitos, podem combinar, podem montar pedaleiras em sequência. E o Haka Hack ele é um pouquinho, é bem feinho, né? Mas ele é muito eficiente e mais fácil de usar. O Guitarrix é mais bonitinho ali, aquele mais que está mais abaixo, né? E ele é um pouquinho mais difícil de operar, mas ele tem uma precisão melhor, uns efeitos combinados que funcionam melhor nessa parte. É só para comentar, visto que eu tenho uma guitarra, né, a diferença que o guitarrista nota utilizando esses dois aplicativos, e claro, fazendo referência aos aplicativos proprietários, é a seguinte: o Haka Hack ele tem mais efeitos, ou seja, a função dele é te dar mais pedais, né? E as combinações ali são infinitas. Aquilo ali, se tu é guitarrista ou baixista, se tu te encarnar naquilo ali, tu perde uma vida, ou perde um casamento, ou perde a prova, tu passa a tua vida inteira ali. E o Guitarrix, ele te dá a emulação dos amplificadores. Né? Ah, eu vou gravar uma faixa de blues, eu quero uma guitarra mais ardida, tá tudo ali. Né? Como mais ou menos é o Guitar Rig, assim, das metáforas dos amplificadores. O resultado é muito bom, é muito parecido com essas ferramentas proprietárias que a gente falou antes. Então, digamos assim, é possível, se tu tiver uma meta e colocar um estúdio de gravação, tu utilizar somente ferramentas livres, tu pode contá-las no nível profissional. Não é assim uma coisa de nerds, de diletantes, de pessoas muito... apaixonadas pelo software livre, não. A gente está colocando aqui ferramentas que podem ser utilizadas no nível profissional, como já foram feitas, pelo exemplo que eu citei antes, desse rapaz que gravou um disco inteiro utilizando software livre. Né? Um aspecto interessante desses dois programas é que ele também é a salvação do guitarrista pobre. Né? O cara compra esse aparelhinho aqui que custa cerca de R$30 no Deal Extreme, por exemplo, e ele pode ter uma guitarra tonante, basta ela captar som, esses programinhas fazem milagre, vão transformar a guitarra de vocês na guitarra do Joe Satriani. Então, para quem tem uma guitarra boa e prefere microfonar, tranquilo. Mas para quem não tem equipamento muito bom, esses programinhas já fazem uma diferença muito grande. Esse aí é o Hydrogen. É um software de bateria virtual, ele monta sequências. Pode montar essas sequências no teclado, pode montar as linhas de bateria ali, ele é bem completo. Ele tem uma customização muito forte, muito grande. Inclusive tem um botãozinho chamado Humanize, né? Pode deixar a bateria mais perto do que o ser humano tocaria, assim, com aquela dinâmica mais humana. Eu coloquei ali um desenho de uma bateria, de um kit de bateria eletrônica. Eu tenho um bem parecido com aquele, e ele funciona muito bem acoplado nesse programinha. E aí ele tem kits de baterias virtuais que pode baixar na internet do site do Hydrogen. E ele funciona muito bem, é muito próximo do Easy Drummer, que é o equivalente proprietário. Né? E, claro, no início tudo tem uma curva de aprendizado, mas no momento que se domina ele, dá para fazer milagre, dá para fazer bateria realística, fazer uma gravação completa utilizando o Hydrogen. O que normalmente, sim, que sempre me espanta normalmente, visto que eu venho do mundo... sem isso, é que a qualidade que hoje tu obtens utilizando esses programas com um equipamento, como eu já disse, caseiro, é impressionante. Os timbres que tu... Porque todo músico, né, ou todo metido a músico como eu, o que a gente quer é que a gente tenha o som mais orgânico possível. Né? Por isso que a gente se espanta quando vê o Metallica gravando, que os caras gravam numa sala desse tamanho ou até um pouquinho maior... E os caras levantam ali paredes de amplificadores em cada canto, todo mundo gravando ao vivo e todo mundo descendo a lenha para pegar aquilo que o cara do rock quer, que é a coisa orgânica, assim, a sujeira para nós é importante. E a gente consegue trazer esse aspecto subjetivo utilizando esses softwares aí. A qualidade é muito boa.
para quem utiliza, toca teclado, isso aqui são apenas dois dos softwares de sintetizador e teclado, né? O primeiro ali é o Q-Synth, né? Ele funciona com os sound fonts, que são bastante utilizados no mundo proprietário. Pode-se baixar os bancos de som e fazer funcionar nele, né? O de baixo é bem legal, ele tem um nomezinho complicado, é o ZinADD SubFX. Ele tem uma infinidade de timbres pré-prontos, dá para combinar, dá para distorcer, dá para mudar a frequência, enfim, tudo que um sintetizador de verdade, né, completo, faz. E existem muito mais opções, né? Esses são os dois principais. Eu já usei bastante ali o ZinADD SubFX, né? Ele tem desde efeitos de alienígenas até bateria da região dos trópicos ali no mundo, né? O que é interessante também é que justamente assim, para o produtor musical, muitas vezes o produtor musical ele coloca um pouco do seu arranjo ali, né? E a linguagem do piano e essas coisas da sintetização estão todas ali também no software livre. Então isso é, digamos assim, o que a gente vê é que atualmente poucas necessidades que um produtor musical tem ou a gente que vai gravar em casa, pouca coisa o software livre não provê. Né? Se a gente entrar no nível amador ou no nível iniciante, assim, até tem a mais, está superdimensionado. Plugins de efeitos. Então, no estúdio de verdade, tu chega lá, liga a tua guitarra, grava. Depois disso, ela vai precisar de um compressor, de um reverb, daquele monte de efeitos básicos que tem que ter em cada estúdio, né? E no mundo do software livre, isso tá bem servido. Só para citar ali, temos o Calf, que é uma suite de efeitos. O tipo de plugin LV2, o DCSI, que é mais voltado para MIDI. O Ladispa, que tem muito efeito contido ali. E o VST. O VST ele é bastante famoso no mundo proprietário, né? Mas existem alternativas livres também. Essa figurinha que vocês estão vendo ali é o do Calf, né? Ele tem uma... Visualmente ele é bem bonitinho, tem uma... O que ele possui? Ele tem tudo que é básico, né? Tu vai precisar de reverb em qualquer gravação, para voz ou para guitarra, seja o que tu precisar ali. Compressor, amplifier, né? Tudo que um estúdio de verdade teria naquela pilha de cabeçotes que precisa para processar o som depois de gravado. De novo, como isso é desenvolvido por pessoas que são, entre aspas, do meio, tanto do meio musical quanto do meio de produção musical, se a gente colocar um produtor musical que não tem conhecimento nenhum sobre softwares em software livre, ele vai se sentir familiar ali, ele vai ter inclusive analogias dos principais hacks de plugins, de compressores e de pré-amplificadores à válvula, né, para dar, enfim, aquela coisa orgânica, como eu já falei, tem tudo metaforizado ali e tudo funcionando. E para dar aquele brilho no final da produção, para masterizar temos o Jamin. E ele faz aquela polida final, né? Por exemplo, o baixista gravou lá assim, ficou aquele som meio fraquinho, meio sem vida. O Jamin vai masterizar, vai dar aquele brilho, vai dar aquele gás que necessita no final, né? Seja para cada pista, seja para o resultado final. Eu, particularmente, não consegui entender ele muito bem ainda, mas ele é referência no mundo livre para fazer esse tipo de trabalho, masterização. Se vocês notarem pela tela de novo ali, a gente tem faixas de frequência muito, muito definidas e fatiadas, né? E que permite que o trabalho de masterização fique até bem facilitado e bem sofisticado, né? É claro que no mundo da gravação, o que a gente procura é que a gente tenha que fazer o mínimo de pós-produção possível. Mas sempre tem alguns parâmetros técnicos de normalização do sinal, etc, etc, etc. E aquela coisa subjetiva de principalmente o artista escutar 3, 4 vezes e não gostar, e a gente tem que dizer assim, não, para, aqui está bom, não escuta mais, escuta daqui a um mês que tu vai gostar. Então, o Jamin esse aí pode suprir tranquilamente as questões de masterização, que talvez seja a parte mais crítica da finalização do processo musical, do processo de produção musical. Então, isso também tem no software livre. Eu não me lembro de nenhum software equivalente do software proprietário, para poder fazer uma analogia aí para quem utiliza. Qual? T-Rex. T-Rex. Que tem vários pré-amplificadores, né? De masterização. Beleza. Faz tanto tempo que eu nem me lembro mais.
E aqui a parte de hardware, né? O que a gente tem hoje no, voltado para projetos livres? Temos ali o Pi Studio, que é montado em cima de um Raspberry Pi, ou Raspberry Pi, como alguns falam. Ele ainda não está pronto, né? Mas ele vai se tornar um box, né? Que ele vai gravar, ele vai processar e vai receber tudo que precisa. É um estúdio móvel, né? E ao lado dele nós temos ali o Mod, que é uma pedaleira livre também. A frase de chamativa para o projeto é que você compra essa pedaleira uma vez e nunca mais precisa comprar outra. Por quê? Porque tudo vai se atualizar, ela vai receber updates, né? Tudo que é novidade, ela tem a missão de receber para manter sempre atualizado o trabalho dela. Opa! Então, junto dela tem um softwarezinho, né, que vai fazer essa ligação de pedais, onde vai montar os presets, vai mandar para o equipamento. E aí tu pode levar para o palco, para onde tu quiser, que a pedaleira vai cumprir o seu trabalho, né? E abaixo nós temos ali um novo conceito, que é o Jack Trip. O Jack Trip é um conceito de ensaio à distância. Como é que funciona? O cidadão conecta lá um Hangout, um Skype da vida, e ele vai mandar sinais MIDI via internet para o computador do parceiro, e o computador do parceiro, recebendo aqueles sinais MIDI, vai processar o som localmente na máquina para receber em tempo real o som, e a partir dali criar as ideias, criar as composições. Mas é um projeto que ainda tem alguns anos, aí ele não tem evoluído muito, mas é um conceito já para o futuro, né? Vamos sair em casa agora, vamos compor em casa, vamos fazer tudo em casa à distância, sem se encontrar fisicamente. Na realidade, aí vem essa coisa bastante, eu acho, do conceito do universo maker, né? E também da internet das coisas e tal. E o que me espantou muito nesse upgrade do projeto da pedaleira Mod, que a gente, em 2013, por pouco não se encontrou com os caras que deram a palestra aqui. Primeiro que ela diminuiu muito de tamanho, segundo que ela ficou mais bonita. Não adianta, tu tem no mercado aí pedaleiras da Boss, pedaleiras, aquelas POD, que são basicamente estúdios de gravação também juntos. Esse projeto da Mod aí, ele é inovador, ele é muito bom, ele preenche essas necessidades, e a questão da inovação. Por exemplo, se tu for pesquisar o preço da Mod hoje em dia, hoje no site lá, o preço atual, ele é um pouco salgado. Tu pode até pensar assim, puxa vida, mas por que eu vou comprar essa pedaleira se eu com esse mesmo preço eu trago uma pedaleira da Zoom? Talvez o grande diferencial, os dois diferenciais são, primeiro, código aberto, provavelmente hardware aberto também, e segundo que essa questão das atualizações, né? Isso eu não vi ainda, muito provavelmente até já tenha, mas eu não vi ainda tu ter uma pedaleira aqui conectada à internet e vai te atualizar os efeitos, né? Eu acredito que tu possa nos sites da Boss, da Zoom, ficar baixando presets, baixando pets, assim, mas atualizar o dispositivo, eu achei um grande diferencial dessa rapaziada aí, né? Eu acho, embora eu utilize pedais analógicos, né? Eu recomendaria essa pedaleira como um bom investimento. Até porque as pedaleiras hoje em dia, elas estão com os timbres muito orgânicos, né? Eu não vejo diferença. Talvez assim a gente pudesse discutir, argumentar que o pedalzinho, a latinha, né, seja mais resistente para a estrada, para quem é músico de estúdio, para quem toca bastante, etc. Mas hoje em dia, por exemplo, se tu é um músico profissional e tu olha principalmente os guitarristas que trabalham com bandas de sertanejo, com bandas mais pop, assim, que tocam em vários lugares, o camarada não sabe qual é a realidade que ele vai encontrar lá. E uma pedaleira, por exemplo, permite que tu faça uma coisa que eu pelo menos detesto, que é ligar o instrumento na linha, né? Que a gente gosta daquele ventinho vindo de trás, assim, aquele, né, sentir aquele, dá aquele acorde vinha do amplificador. Mas as pedaleiras permitem isso, ou seja, que tu possa ter um dispositivo que, não importando onde tu esteja, ele te dê um timbre, um timbre bom. A nossa exposição termina aqui. A gente ainda tem um tempo aí da palestra, e que a gente gostaria que a gente pudesse conversar um pouco a respeito da nossa experiência, né, que talvez seja um pouquinho maior que vocês, talvez não, né? Na realidade, o que a gente conseguiu produzir tem pouco tempo, acho que a gente até pode mostrar uma... Não, mas a gente tem como ligar som aqui? Não? Cabine de som.
cabine. Se a gente coloca alguma coisa. É, mostrar para vocês os programas que tem, que são aí. O som é para fazer barulho mesmo. A gente gosta de, a gente quer zoar. Para ver assim exemplos de produção real, ou seja, ah, qual é a que é realmente a qualidade é boa, é satisfatória, etc, etc. Se a gente não conseguir plugar a saída de som no, no a gente faz, a gente coloca aqui no, no alto-falantezinho só para dar uma ideia para vocês aí. A gente vai deixar um pouquinho aqui os nossos contatos, por favor, usem e abusem. Mais para trocar informações, né? Porque isso é uma coisa, como o Gesiel falou, uma coisa que está evoluindo sempre. Tudo é novo, tudo está surgindo. Ainda bem que a comunidade do software livre ela é super dinâmica, então a gente pode ter novidades amanhã, né? Mas o que a gente pode garantir para vocês, em resumo, assim, é que vale a pena utilizar software livre. É, é claro, a gente sempre tem essa visão não muito radical. Se for opção de vocês utilizar um software proprietário, que essa opção seja com a licença paga. Mas se vocês não, se vocês têm essa, essa filosofia, como a gente tem, de ser contra a pirataria de software e querer acessar esse universo da produção musical com qualidade, não tem saída. É utilizar Linux e utilizar as ferramentas livres, né? Vou mostrar para vocês aqui agora. Além das produções... Oi? Perguntinha no Macadu. Vamos lá. Vamos ver. Agora vai. Há um tempo atrás, tentei utilizar software de emulação de amps e processamento de efeitos. Na época, a latência foi um problema. Como está a questão da latência e a maturidade dos drivers de baixa latência atualmente? Elton. Quem é o Elton? Levanta a mão. E aí, Elton, tudo bem? Obrigado pela pergunta. Na realidade, foi aquilo que a gente falou na, no início da palestra, né? Eu não instalei o kernel de baixa latência na minha máquina, né? E, como eu já falei, eu sou metido a guitarrista. Cara, tu dá a palhetada. É claro que a latência não é... A gente sabe o conceito de latência, que ele não é... Assim, não existe latência zero. Mas a latência, assim, para a percepção, está muito bom. Sim, eu trabalho bastante com isso e já abri quase 20 pistas tranquilamente. Isso que eu não tenho uma placa de som profissional, né? Eu uso aquele Guitar Link ali, ele me quebra bastante o galho e está realmente, a cada ano que passa, isso melhora bastante. O kernel de baixa latência está sempre se atualizando e cada vez melhor. A realidade é clara também, tu não vai esperar baixa latência numa máquina com pouco processamento, isso é fato. A gente sabe que o Linux está comendo memória também, enfim, está totalmente atualizado, né? Ou seja, normalizado com essas questões de máquina. Então assim, se tu vai fazer uma produção musical, tu tem que pensar numa máquina aí com um processador legal, uma memória no mínimo 4 GB. Se recomenda instalar o kernel de baixa latência, no caso do Ubuntu Studio não precisa, mas, assim, olha... Perfeito. Eu não sei qual é o nível de gravação que tu espera, assim, me parece ser uma pessoa exigente pela tua pergunta, mas assim, pode ir tranquilo que a coisa está boa. O que, que nós temos aí? Cadê o barulho? Não tem, não vai ter. Só, é mais para mostrar. Então vamos só trocar a tela aqui para mostrar o Key Tractor. Então, infelizmente, a gente não vai ter a barulheira. Esse aí é o Key Tractor, né? Ele, aqui são os níveis onde tu controla, faz a mixagem. E atrás, nós temos aqui as pistas. Aqui eu tenho duas pistas de bateria, pista 1 e 2. Por exemplo, eu gravei até aqui e errei, né? Então, eu vou abrir uma pista e vou continuar gravando a partir do ponto que eu errei, né? E aqui, errei de novo. Continuo gravando a partir do ponto que eu errei. Imagina isso lá nos anos 70, né? O cara tinha que tocar certinho do início ao fim, não tinha choro, né? Vai fazer certinho até a gravação ficar perfeita, não dá para editar. Aqui nós temos trilhas de guitarra, de baixo, e, por exemplo, aqui na pista de bateria, tem a aba de plugins, onde eu consigo ativar um plugin. Aqui nós temos um equalizer do Kalf. Aqui é a interface dele. Então,
Isso aqui é um equalizador gráfico. E o pessoal está se puxando, né? Está muito bonito isso. Assim. Tu olha para essa interface do KeyTractor e essas interfaces dos plugins, assim, né? Utilizando o senso comum, não parece tosco. Assim, a própria qualidade da interface gráfica já te diz, pá, olha só que legal, é o que eu tenho lá no meu estúdio, né? é o que eu uso lá, que eu já vi funcionando no mundo real, né? Isso subjetivamente te dá uma confiança, assim, tu consegue utilizar isso aí, né? Não sei se o Elton, não sei se está reparando aqui a frequência, 44.100, né? Então, é uma boa amostragem, né? Ô, Gisele, conseguiram um cabinho aí para ti. Ah, legal. Conseguimos a fonte do barulho. Então vamos dar um jeito. Tudo se dá um jeito, isso é uma beleza. Aliás, falando em tudo se dá um jeito, o seriado do MacGyver vai voltar, pessoal. É um rapaz de 25 anos agora, claro que hacker como nós, né? O MacGyver está de volta, gente. Ah, que felicidade. Ó, tá aqui o MacGyver. Palmas para o MacGyver aqui. A primeira vez que eu vim no software livre tinha bastante Neos, né? Eu estou vendo poucos Elliots aqui do Mr. Robot. Pensei que ia enxergar mais Elliots. Tá, Gisele, eu falei que tu ia fazer barulho agora. Ó. Mais alto, faz favor. A dinâmica tá meio aguda, mas é por causa da saída mesmo. Aqui eu vou mexer um pouquinho no calf. Claro que o baterista só vai arrumar as faixas da bateria para ficarem melhores, né? Óbvio. Aqui eu vou adicionar mais um plugin. Aqui eu escolho o tipo de plugin, eu quero eu vou querer o Calf, né? Então. Quem trouxe tomates e hortifruti grangeiros é a hora agora para jogar, tá? Eu não sei o que faz esses plugins, tem muita coisa aqui, mas só para mostrar. Essa aqui é a interface de um deles. Tem que ativar ele aqui. A flexibilidade que a gente tem é incrível, né? Tanto que quando a gente senta para gravar ou para masterizar depois, tu tem que focar, porque senão a quantidade de opções que tu tem é imensa, né? Aqui eu vou isolar a trilha da guitarra. Ah, finalmente. Tem como tu aplicar um hack aí no meio, será? Tem. Botar um hack nessa trilha aí. É isso não. Guitar Rigs. Os amplificadores ali. Vou ver jogar uns cabeçotes diferentes ali. E basicamente utiliza o mesmo jeito de fazer daqueles programas proprietários, né? Tanto, sei lá, tu utilizava o Reaper, né? E aí tu ligava o plugin do Guitar Rigs, ou daquele outro lá que eu me esqueci o nome já, que é muito bom. Começa com um A. Esqueci. Qual? Amplitude? Amplitude, isso. O Amplitude é muito bom. Mas é a mesma coisa. Gisele, o pessoal está pedindo para tu colocar a guitarra mais alto. Mentira. Eu não sei. Cara, o guitarrista começa a se coçar quando escuta esse sonzinho assim baixinho. Nossa, começa a dar um troço. Dá uma irritação, né? Baterista, né? É fogo. O cara se irrita. Pra que baterista na banda, né? Só atrapalha.
Bom, como nosso tempo está se esgotando, primeiro, agradecer a presença de todos vocês, que para esse horário foi espantosa. Muito obrigado. Muito obrigado pela presença, pelo interesse de vocês na madrugada do software livre, né? E espero que vocês que não utilizam software livre para gravar, façam isso de qualquer forma, baixando o Ubuntu Studio, baixando os softwares na distribuição preferida de vocês. Vamos de novo mostrar os nossos contatos ali. A gente tem alguma experiência, ela não é muita, mas se a gente puder ajudar vocês em alguma coisa, a gente está à disposição, porque o que mais a gente quer é disseminar essa questão das filosofias livres, do software livre utilizado na música, porque tem tudo a ver isso com rock and roll, né? Se vocês forem roqueiros, né? Nós somos metidinhos a roqueiros. Porque assim, é aquela coisa do do it yourself, é aquela coisa punk rocker, assim, de tu não vamos esperar por nenhuma estrutura master para que a gente possa colocar a nossa arte para fora. E o lance do software livre é experimentação, é 200 mil plugins para experimentar, 200 mil cabeçotes de guitarra para experimentar, e é isso aí que move a coisa. Da minha parte, muito obrigado para vocês. Só para finalizar, então, nós temos os contatos ali na tela, porque a gente está à disposição para ajudar, para tirar dúvida, porque o software livre é isso, não adianta nada a gente adquirir uma vasta experiência em produção musical ao longo dos anos e não repassar nada para ninguém, né? Então, fique à vontade, e é isso aí. Um abraço a todos. Obrigado.